Fala galera, bacana? Bom, estamos aí, mas hoje não é para mais uma videoaula. Vamos nessa, muito feliz que chegou esse grande dia, feliz pra caramba, então é isso. Bom demais que estamos aí, né, para iniciarmos o nosso sorteio. Claro que eu não vou iniciar agora, eu entrei 8 minutinhos mais cedo, pela ansiedade mesmo de estar com vocês e poder falar um pouco para vocês sobre o curso. Bom, tiveram muitas, mas muitas pessoas mesmo cadastrando em nosso sorteio, né? Eu falo muitas pessoas porque, tipo, eu não esperava nem 200 pessoas e tiveram aí 525 pessoas cadastradas em nosso sorteio. Vamos aqui então fazer esse sorteio hoje para vocês. Espero que vocês que precisam de fato do curso possa estar participando aí com a gente do sorteio e ganhando, né? Claro, é um que é o melhor. Vamos nessa. Então, muita gente aí, eu fico muito feliz. Eu queria que todo mundo que cadastrou lá tivesse presente aqui, mas infelizmente eu sei que é um horário meio complicado, 7h30 é um horário ainda de pico para algumas pessoas, principalmente aqui em Brasília. Algumas ainda estão em trânsito, voltando do serviço para casa. Mas no mais é isso. O importante é que nós estamos aqui e vamos sortear aí duas vagas para o primeiro módulo do curso. Algumas pessoas me fizeram a seguinte pergunta: mas Ricardo, por que não sortear o curso inteiro para que a pessoa faça do início ao fim do curso? Por um simples motivo. O curso, até agora, nós estamos no terceiro mês. Vamos finalizar o terceiro mês, dia 22. Para iniciarmos aí o quarto mês. E nós já temos 43 aulas gravadas. Então, já foram 43 aulas. Calcula aí, eu dando um curso inteiramente grátis, todos os módulos. Acredito que até o final desse curso já foram as 200 aulas, né? E tudo isso, o cara vai pagar o quê? Vai pagar R$ 428, R$ 420, porque é R$ 34 durante 12 meses. Então, sai muito barato. Para mim, estar sorteando o curso inteiro, acho que não seria viável. Eu já entreguei muito conteúdo aqui grátis, já entreguei bastante conteúdo tanto no YouTube quanto em minhas outras plataformas, o Face, aqui no Instagram. Então eu entreguei muito conteúdo gratuito, ajudei muitas pessoas, tenho noção disso, quantas pessoas, mais ou menos em média, eu devo ter ajudado? Talvez assim, eu realmente não tenha noção, porque esse número pode superar as minhas expectativas, tendo em vista o número de pessoas que se cadastraram para esse sorteio. Então, o que é que acontece? Eu acho que chegou o momento de eu passar o meu conhecimento, né, de forma organizada, e isso requer um tempo, requer bastante estudo, requer uma equipe maior. Então eu preciso do dinheiro para eu poder pagar essa galera e também poder manter aqui todas as minhas atividades dentro da minha casa. E o seguinte, vamos aí compartilhar essa live para você que ainda não. Para você que ainda não fez o cadastro para o sorteio, ainda dá tempo, é lá no nosso site, coresnake.com.br. Vou mostrar aqui para vocês porque vale a pena. E aí nós vamos iniciar aqui o sorteio, e aí não adianta mais porque eu vou baixar no arquivo, vou jogar lá dentro da plataforma e ele por si só vai fazer o sorteio, tá bom? Então deixa eu colocar aqui, coresnake. Tá, vamos lá. Já vou pegar aqui para mostrar para vocês. Só um minutinho. Ó, então eu tenho aqui o meu site, coresnake.com.br. Inclusive, eu vou pegar aqui o link e vou colar aqui no chat para você que quiser fazer ainda o seu cadastro. Olha aí, essa aqui é a página do curso, do site, né? A página inicial. Você vai descer aqui embaixo, pouco abaixo da capa. Você tem participe do sorteio. Você vai colocar aqui o seu e-mail e o seu nome e nos enviar. E aí eu vou estar fazendo download e você vai poder participar com a gente, tá bom? Então vamos nessa.
Vamos nessa, só na espera aí, pra gente já daqui a pouco dar início ao sorteio, que vai ser muito bacana. Olha aí, temos o Disseu, o Júlio, é isso aí, o Jackson, Gilzemar, valeu, Vinícius, Manuel Mac, Sidney. Temos o Irlando, olha aí, cara. Irlando, quanto tempo, Irlando? Saudade de você, viu, meu mano? Forte abraço. Temos aí o Irlando, Adriano Alves, a Leide, Joelma, galera, né, cara? Rodrigo, Gisele, Cristiana. Não, Cristina, desculpa. José Mário, eu tinha falado, Paulo Rogério, Jeremias. Temos aí também o. Paula Alves, né? Acho que é isso. Josué. Temos aí o Kailan. É isso aí. El Rico, há quanto tempo, El Rico? Forte abraço, El Rico, que sempre apoiou aí o canal. Tamo sempre junto. Satisfação em revê-lo aqui em nossa live. E aí, abraço, Luan aqui. Fala, meta de campeões é o Luan. Está aí participando também, Dandan. Boa noite, seja bem-vindo aí à nossa live. E vamos daqui a pouco darmos início aí ao sorteio. O site que eu vou usar aqui para o sorteio vai ser esse aqui, ó. O sorteando já, né? Vai ser ele, eu vou fazer o sorteio aqui pelo arquivo CSV. Foi a melhor opção que eu encontrei aí para fazer sorteio de um arquivo CSV, tá? Então é o que eu vou usar. Eu vou colocar aqui o sorteio daqui a pouco e nós vamos sortear aí duas vagas. Boa noite. Quando começa a nova turma? A nova turma começa em janeiro, dia 22 de janeiro. E cara, tem tanta gente já me perguntando sobre a nova turma e de fato o curso está sensacional. Se tiver alguém aqui no chat participando do curso, pode aí me desmentir se de fato o curso não for bom, tá bom? Mas eu preciso saber as pessoas aqui do curso que estão participando lá. Coloca aí hashtag curso Mestres do CorelDRAW para eu identificar você. Boa noite, meu grande mestre. Boa noite, Xande, Xande Oliveira. Raquel Souza, olha aí, boa noite. Vamos lá, Luiz Ernesto. Ernesto, boa noite. Boa noite, Lucas Lima. Já tentei comprar várias vezes, mas está indisponível. Está indisponível porque nós fechamos aí a nossa turma muito cedo, né? Tava um número bom de pessoas assim para você poder lecionar sem preocupação, né? Poder dar atenção devida para a galera. E aí eu fui e fechei aí a turma. E agora nós iremos abrir novamente dia 22 de janeiro. Então fica ligado para você não perder esta oportunidade. Dia 22 de janeiro é a oportunidade de você estar investindo em você, investindo em sua profissão. Se você quer se tornar um profissional, quer trabalhar tranquilamente de casa, seja num escritório, hoje eu até estava falando com o pessoal no grupo do Telegram hoje mais cedo, e eu estava deixando uma mensagem para eles lá falando o seguinte: olha, vocês que estão participando do curso, se por algum motivo vocês se sentirem desmotivados, vocês estiverem muito atarefados, lembre que isso aqui é um passo para que você possa construir aí algo seu, a construir a sua empresa, né, a sair do sol quente, porque eu sei que algumas pessoas trabalham debaixo de sol quente, algumas pessoas muitas das vezes têm que acordar de madrugada, outras trabalham durante a noite, né? Então é muito cansativo, além de você ter que prestar conta aí muitas das vezes para patrão, e isso é muito chato. Falo por mim, porque eu tive experiências semelhantes. Eu trabalhava na rua, trabalhava de cobrador, em cima de uma moto o dia inteiro, entendeu? A moto era minha, eu era desvalorizado. Muitas das vezes eu tinha que me submeter a coisas que eu não queria, e era ruim isso, né? Até que um dia, mediante
a tudo aquilo que eu faço, ao YouTube, tudo que eu faço no geral, me deu aí uma vontade imensa de falar, cara, eu vou jogar tudo pro alto e eu vou investir nisso aqui, porque é algo que eu quero, é algo que eu sonho e eu preciso idealizar esse sonho. E foi aí que tudo começou, foi aí que eu comecei a dar os meus primeiros passos, foi aí que eu comecei a trilhar os caminhos que eu via na minha frente. Eu falava, olha, eu vou por aqui, vou por ali, e isso começou a dar muito certo. E hoje eu estou aqui na posição que estou, tendo a minha empresa, né? Tendo aqui os meus equipamentos, tendo funcionário, tendo canal, meu site, tendo vocês. Então, cara, isso é incrível. Então, de funcionário passei a ser patrão. Hoje eu viajo quando quero, saio quando quero, faço o que quero e hora que quero. Claro que não é bem desleixado como a gente pensa. Ser patrão, muitas das vezes, você tem que sacrificar um período do tempo para você ter um outro espaço de tempo lá na frente. Mas algo curioso para vocês entenderem, eu marquei uma viagem recentemente para Gramado e estava discutindo sobre o assunto eu, a minha esposa e a irmã dela e o cunhado dela. E a gente estava vendo a data que ficava melhor para ambos, né? Eu falei, olha, faz o seguinte, vocês decidem aí a data de vocês e eu já tô decidido. O que vocês decidirem para mim tá ok. Eu adianto o meu serviço e a gente pode ir tranquilamente. Então, essa é a liberdade de você adoecer, ficar em casa, de hoje você não está bem, tirar um dia para você passear, caminhar, comprar alguma coisa bacana. E é isso que eu quero para a vida de cada um de vocês. Eu estou aqui para segurar na sua mão e te ajudar a se tornar esse profissional que hoje eu posso dizer para vocês que eu vivo totalmente disso aqui. Então é o que eu quero para vocês. Eu quero que vocês vivam isso porque eu sei o quanto é trabalhoso você ter que ralar no sol quente, você ter que acordar de madrugada e você muitas das vezes ter que ouvir coisas que você não quer ouvir. Quero agradecer aí ao Israel Ramos pelo superchat, boa noite. Deixa minha vaga. Com certeza, meu mano, só me lembrar no WhatsApp, tá bom? Ou no Telegram. José Carlos, só por suas lives e vídeos sei que é sensacional. Vou ficar ligado, quero muito essa vaga. Valeu, tamo junto sempre. Bem-vindo à turma VIP. Já temos o José Carlos se tornando parte da turma VIP. Muito obrigado. Então, galera, é isso. O curso está sensacional. Posso dizer para vocês que os módulos estão muito bem organizados. Eu estou ensinando coisas lá que, de fato, são muito diferenciadas, saca? Eu estou passando realmente tudo que eu sei e a galera que está lá está podendo sentir isso. Todas as ferramentas que eu utilizo, que eu não passo aqui, tudo que eu utilizo dentro dos meus projetos, eu estou trazendo para eles sites diferenciados, programas diferenciados que ajudam, auxiliam muitas das vezes ali quando você está compondo uma arte ou quando você precisa salvar uma ideia. Tudo isso eu estou levando. Por quê? Porque eu acho que saber mexer no programa apenas não é o suficiente. Eu acho que é necessário mais do que isso. É necessário você saber onde buscar de fato uma imagem com uma boa qualidade, onde você salvar ali as suas referências, como você organizar os seus arquivos e por aí vai, dentre várias outras opções. Sites para te auxiliar na criação de logo, para você não ter muita dificuldade. E é tudo isso eu estou passando lá. Por quê? Porque eu quero que no final, quando vocês terminarem o curso, vocês se sintam de fato um verdadeiro mestre do CorelDRAW. E é isso aí, essa minha expectativa para a vida de cada um de vocês. Não tenho medo de perder espaço, porque, cara, o mundo é muito grande, né? O Brasil, nós temos 200 milhões de habitantes. Cara, o quanto é grande. Tem muitas pessoas aí, eu acredito que nem 1% desses 200 milhões são designers. Então, tem muitas pessoas aí precisando de serviço e nós somos poucos designers. Pode acreditar que sim, entendeu? Então, há espaço para todos. Quero que todos vocês cresçam. Quero que todos vocês saibam de fato onde eu busco as minhas imagens, o que eu faço, as fontes que eu utilizo. Até as fontes que eu utilizo, eu passo para a galera do curso, porque eles merecem saber de tudo isso. Então, é isso aí. Vamos lá para o sorteio. Sem enrolação,
Boa noite, quero agradecer também ao Israel por fazer parte da turma VIP. Meu muito obrigado. Já me inscrevi. É isso aí, Lady Criarte. É isso aí, tamo junto. Xande, por sua grande e maravilhosa humildade, fé e garra, que faz com que tudo isso hoje que conquistou se tornasse realidade. Valeu, Xande. Falar pontos negativos é muito fácil, mas enaltecer quem realmente merece, poucos fazem. Parabéns, hashtag mestres, mestre Ricardo Thaler. Valeu, meu mano, tamo junto, muito grato aí por suas palavras. Giselmar, você já trabalhou com, deixa eu ver ali, afiliada ou parceria? Cara, eu não faço muita parceria, até porque as parcerias que me aparecem são parcerias nada muito boas e afiliados, eu tenho afiliados lá no curso somente, mas fora isso não tenho afiliados não. Posso até pensar aí em um possível passo para esse caminho também. Jadiel, Judson, boa noite. Fala galera, fala Nivaldo, fala meu mano. Wesley Martins, como participar do sorteio? Ainda dá tempo, eu vou encerrar agora. Vai lá, corre lá. Você vai na página do meu site aqui, ó, coresnake.com.br. Vai entrar aqui pouco abaixo da capa. Você vai colocar o seu endereço e o seu nome. Pronto. Daí você vai me enviar e só isso. Você coloca aqui inscrever e aí pronto. Tá bom? Fica aguardando e nós vamos iniciar em. Eu vou deixar até 7h45 e aí nós vamos partir para o sorteio, certo? 7h45. Quem fez, fez. Quem não fez, infelizmente não vai dar mais tempo de estar fazendo. Mas eu vou aguardar aí vocês fazerem aí. É o cadastro de vocês. Como participar do sorteio? Beleza, Gisomar, Vitor Henrique, go, go, go. É isso aí. Fala, mestre. Hashtag cursos mestres do CorelDRAW. Tá aí o Danilo. Danilão que cresceu bastante, cara. Muito feliz com o desenvolvimento aí do Danilo. Muito bom. Já me inscrevi. É isso aí. Mestre, sorteio é para um mês de curso, né? É isso mesmo. E eu expliquei aqui o porquê que é para um mês de curso. É um mês de curso no primeiro módulo. Eu expliquei o porquê. É porque, vou explicar novamente. O curso vai durar 12 meses no valor de R$ 34 e isso não vai dar nem R$ 450 por mês. Vai dar R$ 418, quer dizer, por ano, né? Então, vai dar R$ 418 por ano. É um investimento muito barato, tendo em vista o quanto você irá aprender e o profissional que você irá se tornar. E até agora, com 3 meses de curso, já tem 43 aulas. Então, 43 aulas é muito para 3 meses. Você imagina esse curso daqui a um ano. Então, cara, eu pegar um ano de curso depois de um tanto de material como esse que eu dou aqui de graça no YouTube, eu acho que é desvalorizar bastante. Então, assim, eu sei da importância que vocês têm em tudo isso, mas infelizmente, para eu também dar um ano para um inteiro e não dar para outro, aí fica muito ruim. Aí eu prefiro deixar que algumas pessoas conheçam aí e experimente esse primeiro módulo para ver o quanto tá incrível e depois pode voltar aqui no chat se eu não estiver falando a verdade e me desmascarar aqui no chat que o curso de fato não vale nada, não presta, que é só enrolação. Mas eu tenho certeza que você vai se surpreender com o curso, tá bom? Ricardo, net caiu aqui, voltei agora. Que esse botão verde de membros. O que é esse botão verde de membros? O botão de membros é para você se tornar membro do canal e tudo que a gente faz aqui no canal de artes, você leva a arte editável para você. Por exemplo, exceto aqui no caso esse mockup. Algumas artes como de clientes, artes pessoais minha, aí não tem como. Mas artes que eu faço para ensinar tudo isso, eu faço questão de deixar para os membros baixarem lá na comunidade. Então, eles podem entrar na comunidade, a turma VIP, e baixar um arquivo com as fontes editáveis. Hoje mesmo eu fiquei aí de subir um arquivo para eles, hoje ou amanhã, de subir o que nós fizemos hoje, que foi a aula de embalagem. Então, eu vou subir para eles e eles estão ganhando tudo isso. Acredito que esse mês mesmo eu já entreguei bastante arte para essa galera aí que é membro do canal. Ricardo, vai ser por mês o pagamento do curso?
Ou do membro, eu não entendi. O curso é top. 7 meses atrás estava de motorista só para finalizar o papo. É isso aí, ó. Ricardo, a net caiu, já tinha lido, boa noite, já saiu o sorteio, cheguei agora, salve mestre. Vai sair daqui 3 minutos o sorteio, então nós vamos encerrar aqui e já começar o nosso sorteio. Tomar uma água aqui porque, cara, eu falo muito. Beleza, né? Dá uma umedecida nas cordas vocais, isso é muito bom. Vamos lá. Boa noite, já saiu o sorteio, já tinha lido. E vamos começar aqui. Eu vou esperar, falta só 2 minutos, nós vamos encerrar. Então, quem fez a inscrição, fez, quem não fez, sinto muito. Mas nós precisamos começar aí o nosso sorteio. Eu já vou, inclusive, aqui organizar algumas coisas. E vocês quiserem, pode deixar os comentários aí que já vai começar aqui o sorteio, tá bom? Ah, respondendo o Nivaldo aí se o pagamento vai ser por mês. Se for do curso, sim. Embora vocês venham falando aí, ó, são R$ 34 por mês, mas esses R$ 34 por mês, eu sei que o curso vai ter duração de 1 ano. Eu vou pagar tudo isso reunido em um mês só ou eu vou pagar mês a mês? Não, você vai pagar mês a mês. Se esse mês você pagou, você vai ter acesso. Se mês que vem você não pagou, você não vai ter acesso. E é assim que vai funcionar. Certo? Outro detalhe é que você pode sair quando você quiser. Se você passar, por exemplo, um aperto, um arroxo aí na sua casa, não tiver dando conta de pagar o curso, você se afasta do curso e tudo certo. Você não precisa continuar pagando, só você cancelar a sua inscrição. Daí tudo certinho, não vai dar nenhum problema para você, nenhuma restrição do seu nome e é de boa. Então você tem a liberdade de entrar e sair. Sair quando quiser, entrar só na data mesmo do lançamento. Galera, o link foi postado acima, é isso aí, muito bom. Você tem algum curso sobre design em si, sem ser sobre programa? Gosto muito dos seus jobs. Bom, lá dentro do curso, além de ensinar sobre Corel, nós estamos vendo diversas coisas sobre design, inclusive alguns sites, coisas que eu realmente acho legal, acho interessante, estou sempre passando para a galera, fora os exercícios, um monte de coisas, cara. Então, assim, não envolve só programa. Eu acho que dentro do CorelDRAW deve ter mais ou menos umas 5 aulas seguidas que a galera não põe a mão no programa. Estamos vendo outras questões, né? Sobre cores, sobre fontes, então estamos vendo sobre outras questões. Mestre, direito a certificado? Olha, cara, sim, a Hotmart ela disponibiliza o certificado, mas seja no meu, seja em qualquer outro curso que você for fazer online, cara, pensa em se profissionalizar. Entenda que você não precisa, mesmo eu te passando o certificado, você não precisa do certificado para você trabalhar para você. Não queira fazer um curso como esse pensando em ser empregado ainda. Pense em ser patrão, cara. Não deixe que o sistema corrompa a sua mente e você sempre se volte para o lado: ah, eu preciso ser empregado. Eu vou fazer uma faculdade porque eu preciso arrumar um emprego. Não, você precisa criar um emprego e você ser um empregador e não um empregado. Essa é a visão, essa é a mentalidade que você tem que ter. Não a mentalidade imposta pelo sistema que complica tudo, que faz com que ter uma empresa física hoje em dia é algo complicadíssimo. Então você está vivendo em uma geração que é totalmente digital. Nunca pense em trabalhar para alguém, pense em trabalhar para você. Então esse é o primeiro ponto, mesmo o curso tendo certificado, esse é o primeiro ponto. Não dê valor a certificado, dê valor no que você vai aprender, porque isso ninguém rouba de você e com isso você pode ter a sua própria empresa. Eu não tenho certificado, não tenho diploma, não tenho nada e hoje trabalho para mim, tenho a minha empresa, meu CNPJ, meus funcionários, ganho meu dinheiro e não tô nem aí pra, tipo, patrão. Tipo, eu não tô nem aí porque eu não tenho, então tá de boas, você entende? É isso que eu quero que vocês entendam. Estou ansioso, então vamos lá pro sorteio. Já encerrou, não adianta fazer mais, tá certo? Então acabou aqui.
já não precisa fazer mais, porque a lista vai ser baixada agora e vocês não vão mais conseguir fazer aí o cadastro de vocês. Então deixa eu só atualizar aqui a lista dos contatos. Nossa, depois ainda da live nós conseguimos mais 50, não, mais 37 cadastros. Olha aí, quase 600 pessoas. Então vamos lá, vou baixar aqui. Deixa eu baixar na lista. Beleza. Ah, Breno, deixa eu compartilhar aqui contigo para você acompanhar. Não, para você acompanhar aqui em tempo real o sorteio. E aí agora nós vamos lá fazer a nossa seleção aqui, exportando aqui já a nossa lista. Beleza? Baixar a lista. Vamos lá, aqui novamente. Então, beleza, lista baixada. Ó, lista baixada, tudo certinho. Então nós vamos começar aqui o nosso sorteio, certo? Não dá mais para fazer não, tá? Regras mestre. Não, ó, a regra é o seguinte, se colocou e-mail duplicado, ele vai falar. Se o seu e-mail for um e-mail fake, não vai adiantar, porque eu vou cadastrar esse e-mail no curso, então não vai adiantar. Se, por exemplo, essas são as regras. Aqui o site vai fazer o papel dele, que é sortear, e aí nós vamos entrar aqui no e-mail e conversar e comunicar com a pessoa que ganhou, tá bom? Vamos lá, eu vou aqui pegar a lista. Deixa eu ver se eu consigo selecionar aqui a lista. Aqui, ó. Então, essa aqui é a nossa lista. Beleza, lista já adicionada. E aí, eu vou aqui no separador e vou colocar ponto e vírgula. Aqui na quantidade vai ser só uma, beleza? Então, só uma aqui na quantidade. Já podemos sortear, porque quando eu clicar aqui em sortear, ele vai fazer o primeiro sorteio aí da primeira ou primeiro felizardo, né? Que vai ter o prazer de estar participando aí do curso. Então vamos nessa. Já pode dar um play aqui em sortear para a gente ver o que vai dar. Quando falarem aí, go, go, go. Contagem regressiva aí de 1 a 10, vamos nessa. Vamos lá, eu acho que tá todo mundo antenado e vamos então apertar esse botão aqui. Hã? Por quê? Pera aí, eu vou até abrir aqui o seu áudio, passa. Fala aí. Tô até nervoso aqui, pessoal. Não sou eu nem que vou ganhar aqui. Ó, então, gol, gol, gol. A Mas galera já vambora, soltou um vambora. gol, vamos nessa. Vambora, gol. Então, Vamos pro sorteando, sorteio. Vamos lá. verificando arquivos. Ó, foi o FC FC Martins, Martins. @gmail.com, cara. Olha aí, foi ele o Parabéns, velho. ganhador. Então ele ganhou a primeira vaga. Vitor. Isso. No caso lá em cima, né, Ricardo? É realmente lá aquela questão da Ó, então regra. tem aqui, ó, alerta antifraude, encontramos informações duplicadas em seu arquivo, as mesmas foram removidas. Então tá aqui o primeiro e-mail para vocês analisarem. Esse aqui é o e-mail da primeira pessoa, tá bom? Então vamos lá para mais uma pessoa. Deixa eu aqui já jogar aqui no meu bloco de notas.
Anotando aqui. Vamos lá, Breno, eu vou colocar aqui. Pode mandar isso, se quiser. Vou Deixa colocar salvo. aqui entre linhas, tá? Isso. E aí eu vou colocar um e-mail aí, ó. Beleza. Vamos lá para o próximo. Então, vou voltar aqui. Vamos voltar aqui, ó, para a gente sortear novamente. Eu vou até subir o arquivo novamente para não fazer da forma que fizemos aqui agora. Vou subir o arquivo novamente. Pronto. Ponto e vírgula e vamos lá para o próximo. Célia, o próximo felizardo. O que eu faço para participar? Já acabou, Júlia. Mas se for duplicado, foi excluído, não? Não, foi excluído só um. Ele exclui só um dos arquivos duplicados. Nós fizemos vários testes aqui, fizemos com duas contas só, para ver se ele exclui todas as duas ou se ia permanecer uma. Então, quem pôs duplicado ficou só com uma. Não vai as duas, entendeu? Isso, para não ter Ele vantagem, né? exclui. Nós fizemos vários testes. Então, vamos lá para mais uma. Let's go. Já tem a galera ali. Go, go, go. Vamos lá. Então, em 3, 2, 1. Quem é o próximo? A próxima. Sorteando, verificando o arquivo. E aí está o próximo ou a próxima ganhadora. Pá! Gisleide. Gisleide 263. Gmail.com. Olha aí, então temos a Gisleide também ganhadora aí do nosso curso. Então, show de bola, cara. Olha isso aí, ó. Então, a Gisleide pegando aqui o e-mail dela e colocando. Então, tá aí os dois ganhadores do curso, da vaga do curso, certo? Então, nós temos aí o cscmartins@gmail.com e a gisleide263@gmail.com. Isso é muito bom, maravilhoso, cara. Lindão, felizão demais de ver essas pessoas ganhar. Talvez as duas pessoas nem estejam na live, olha aí. Estejam Tanta, presentes, tanta. mas Mas surpresas, sério. participar, né? Como eu disse, pode estar trabalhando alguma coisa assim, né? Gisleide. Então, vamos fazer o seguinte. Você acha que eu dou mais uma só, Breno? Ô, rapaz, seria um privilégio pessoal aí, com certeza. Fica nas suas Você mãos aí, vai? pode ser, só Pode vai. ser, pode ser. Mais uma pessoal aí. Fazer esse número ímpar aí. Faz sorteio da aula CS 2021, hein? Como faço para participar? Já foi, ô Francinete. Já, os cadastros já se encerraram. Não foi dessa vez. São quantas vagas? Estou assim. Mais uma, por favor. Então vamos, mais uma aí. Vamos lá. Vamos lá, mais uma. Faz uma só para quem está na live. Eu acho que seria uma boa, né, cara? Teria como subir o arquivo novamente só para o pessoal agora? É verdade, É interessante. Muito bom. isso aí seria uma boa, né? Só pra galera que tá na live, acho que seria sensacional mesmo. Se eu ver aqui como é que eu faço aqui, cair, deixa eu só me certificar aqui de ver como eu faço. Cara. Aí eu teria que Oi. modificar lá dentro, igual eu fiz Bora. naquele dia e tal. Deixa eu só ver aqui, pessoal, como eu faço pra gente poder sortear só pra galera que tá aqui, tá? Eu tô aqui abrindo a plataforma do meu site e vendo se eu consigo aqui renovar, então, só pra galera que tá aqui lá rapidão, se cadastrar e aí a gente fazer dessa forma, tá? Eu poderia aqui falar com o Breno pra gente pegar e anotar todos os nomes, né? Mas eu acho que não daria muito certo, porque tem gente que entrou e já saiu, então nem tá mais aqui. Então não daria certo. Deixa eu ver aqui, tá? Aí nós já vamos ver isso aí certinho, como a gente faz isso aí. Vai dar um pouco de trabalho, teria que modificar o e-mail, teria que fazer então uma nova sessão, né? Vamos ver aqui. Permaneça na live aí, pessoal. Permaneça na live. Eu já estou abrindo aqui para ver se a gente consegue modificar ou criar uma nova lista para vocês cadastrarem e tal,
e aí a gente dá sequência a fazer aqui o nosso sorteio, tá? Então, só um instante que eu já estou vendo isso aqui, como é que vai funcionar aqui. Só um instante. Formulário, deixa eu só tô analisando aqui, tá bom, pessoal? É, eu acho que vai dar certo aqui da forma que eu pensei. Deixa eu só ver aqui, aí se der certo vai ser sensacional. Vou criar uma nova lista aqui. Vamos lá, vou colocar o nome dessa lista aqui de segunda chance. Então vamos lá, ou turma live. Vamos ver se vai dar certo aqui criando uma nova lista. Vamos lá. Agora é a hora da verdade, hein? Se vai dar certo, vai ser sensacional poder abrir mais essa oportunidade para vocês. Segurem aí que eu já estou arrumando. A terceira opção é só colocar os nomes e pouco. É melhor sortear duas, pois uma já é minha. Eu vou ganhar, olha lá, olha lá. Então vamos lá. Tá dando, acho que vai dar certo aqui. Deixa eu só ver aqui como é que é, adicionando uma nova, um novo formulário. Quiser dar uma olhada também para poder ajudar aí. É, eu não tô. Deixa eu ver aqui. Ó, acho que eu vou conseguir aqui, hein? Acho que vai dar certo. Eu acho que vai dar certo aqui. Vamos só ver certinho. Eu acho que tinha que ter como, Breno, eu editar aquela, velho. Isso que seria legal. Ó. Tem como eu editar aqui, ó. Deixa eu ver aqui se eu consigo só mudar a turma. É para ir não ir na mesma lista se você vê. Isso, acho que vai dar certo. Turma live, save. Vamos lá, galera. Vamos lá no site. Agora vamos lá testar se deu certo aqui. Vão lá no site e faça o cadastro de vocês então, tá? Como vocês vão fazer o cadastro de vocês? Vocês vão lá no site coresnake.com.br. E a galera que está aqui na live agora, ao vivo, é esse site aqui. Vocês vão descer aqui abaixo da capa e vão colocar aqui o endereço de e-mail de vocês e o nome de vocês, tá? Endereço de e-mail e nome de vocês. Então vamos ver se vai funcionar aqui a nossa lista. Se funcionar, vai ser ótimo, porque aí eu vou saber exatamente quantas pessoas tem na live e se deu certo, até mesmo porque já está aqui. Então, no nosso site coresnake.com.br, o link vai estar aqui para vocês. Ah, o Breno é mais rápido que eu, cara. Já Já coloquei. colocou. Foi bem, mas pode colocar mais aí. Quando o pessoal for Posta uma quiser, foto no já vai. Instagram e manda o pessoal comentar aí. Tem um aplicativo que faz quem comentou. Sim, esse aí eu tô ligado. Mas aí pode ser que tem gente que não esteja presente na live, entendeu? Então eu quero fazer algo nosso aqui. Algo nosso. É só para uma aluna? Esse aqui sim. É porque eu já sorteei duas, né, cara? Então tem que dar um desconto aí para mim. Então vamos lá, só vou aqui pausar o áudio rapidinho, porque eu só vou arrumar mais uma água para mim.
Então vamos nessa. Prontinho, deixa eu ver se funcionou. Se funcionar, vai ser show, viu, cara? Ah, deixa eu ver. Turma live. Já deu 40 contatos, cara. Então 40. é O isso pessoal tá aí. correndo para dar os e-mails. É, já acho que já deu todo mundo, né? Então Já. espera só mais um pouquinho. Prontinho, Júlia, Leide, galera aí. Então acho que é isso mesmo. Nós estamos com 42 pessoas. Essa vaga é minha. A Júlia tá ali narrando desde lá de cima. Oxe, já me cadastrei. Então estamos aí. Então vamos nessa. Novamente, vou baixar uma nova lista, tá? Ó, 41. Vamos lá de novo. Eu vou aqui só dentro da pasta onde nós colocamos ali o formulário. Deixa eu só ver aqui direitinho. Não é esse aqui, não. Deixa eu pegar aqui. Foi na área de trabalho. Eu coloquei ele aqui dentro, ó. Cadê? Arquivo aqui, ó. Então vamos excluir esse aqui. Pronto. E vamos colocar um novo. Tá certo? Então nós vamos aqui. Vou até apagar tudo isso aqui, ó. Deixa eu colocar aqui o nome todo. Sorteando já.com.br. Pronto. Tá zerado aqui. Não tem mais como enganar. Então nós temos aí 46 pessoas na live. Quero participar? Então vai lá no site e clica lá. Clica lá no. Deixa eu mostrar aqui novamente. Abaixo aqui, ó, da capa do site, você tem aqui o participe do sorteio. Então vai lá, tá bom? Deixa eu dar um atualizar aqui. 50 pessoas. Nem tem isso na live, hein? Nem tem, pessoal, tá? Tem gente colocando dois e-mails aí, não vai valer. Deu ruim? Então vamos nessa. Eu acho que todo mundo já fez, né? Então vou baixar um arquivo e nós vamos subir o arquivo novamente, tá bom? Então vou dar mais uma atualizada para garantir. 51, e quanto mais eu atualizo aqui, tá subindo. Então vamos parar por aqui, porque o que que acontece? Nós não temos nem esse número de pessoas aqui na live. Então nós. 44, estão subindo o número da live e o número do pessoal que está cadastrando. É. Ó, já foi para 52, cara. Tomando mais uma água. Vamos lá. Vou atualizar agora mais uma vez e foi. 60 pessoas, não. Aí já não tem isso na live, não. Parou Aí já é aqui, bom. eu já vou baixar um arquivo, tá bom? Então vamos lá. Vou aqui baixar um arquivo. Já foi. Deu 59 pessoas. 62 na realidade, né? Para vocês verem que eu não tô mentindo, eu vou mostrar aqui para vocês. Ó, nem vou mostrar os e-mails não, só a quantidade de pessoas aqui, ó. Olha lá. Então já foram 62 pessoas na turma live. Tá bom? Vamos lá então baixar o arquivo. Vou exportar aqui e nós vamos fazer o download. Vou baixar apenas o e-mail, esperando, beleza. E aqui está o arquivo. Baixar o arquivo turma live. Baixou, prontinho, o arquivo já está lá dentro. Então o que que nós vamos fazer aqui? Nós vamos voltar para o site. Nós vamos colocar aqui, ó, o arquivo novamente. Pronto, quantidade 1 e vamos selecionar ponto e vírgula como separador. E aqui agora é só dar-lhe e correr pro abraço, né? Vamos lá sortear mais uma aqui, 56 na live. Pois é, dá like aí, pessoal. Vamos de like, vamos de like. Só vale se a pessoa estiver na live. É isso aí mesmo. E aí, quem tiver na live aí e for o ganhador vai falar eu. Se não falar eu sorteio novamente, tá bom? Coloca aí disparado pelo menos uns 6 eu. Eu para saber Vou que tentar você isso, vamos ganhou, tá tentar. bom? Então vamos nessa. Eu vou. Já vamos para 60 pessoas aí na live. E eu vou agora. Manda até foto. É isso.
Manda Era foto foto do do RG, manda foto do RG pra gente ficar. e-mail logado, é isso? Então vamos nessa. Ó, já tá colocando ali, nem ganhou. O Marciano Alves. Eu não, gente. Testando, reza. Ah, tá, testando. Aí a galera tá até aí. Depois de ganhar, eu não vou saber se ganhou ou não, tá bom? Vamos lá, então. Eu vou colocar aqui em. Vou contar até 10, tá? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, go. Verificando, vamos ver aí. Olha aí, Ariel Nascimento, @gmail.com, é o ganhador aí do curso. Então é isso aí, cara. Feliz demais aí por você que ganhou mais essa vaga no curso e é nóis. Muito obrigado aí pela participação de vocês, tá bom? Agradeço demais. Foi sensacional estar aqui com vocês fazendo esse sorteio. Depois, inclusive, eu quero fazer outro sorteio, sorteio de alguns produtos, porque eu gostei demais de me divertir aqui com vocês. Foi muito da hora, tá? Espero que vocês tenham ainda assim estado satisfeito e é nóis, né? Ariel Ariel Nascimento, Nascimento, ainda aí, ó. olha lá. Eu já Aí. tá lá. Ariel Aí. Nascimento. É isso aí. Olha lá, já tá gritando ali que só. Então é isso. Muito bom mesmo, cara. Muito bom mesmo. Fico feliz que você tenha ganhado aí essa oportunidade de estar participando com a gente lá no curso, tá bom? No mais, é isso, galera. Meu, muito obrigado. Agradeço demais a atenção de todos vocês, o carinho de vocês. Foi sensacional. Me senti muito bem estando aqui fazendo esse sorteio para vocês. Deixa eu já pegar o e-mail aqui do Ariel, ó, Ariel. Porque depois já era. Se eu atualizar essa página aqui, eu vou perder. E aí, ele também vai perder a vaga no curso. Então, a galera que ganhou aí foi o e-mail, né, do FC Martins, Gisleide 263 e Ariel Nascimento. Então, é isso. Muito bom mesmo, cara, ver a participação de vocês. E muito feliz mesmo de ver que vocês ganharam aí. Bora fazer uma aula rapidinha. Foto de gente assistindo a live, cara. É isso aí. Eu tenho a certeza que você vai até o fim do curso, Ariel Nascimento. Parabéns. É isso aí, Xande. Obrigado. Produção, eu. É isso aí, cara. Galera, muito obrigado mesmo, tá? Que felicidade, cara. É isso aí, cara. Então, que felicidade. Galera, hoje, eu não sei se eu vou conseguir hoje ainda fazer o cadastro de vocês lá no curso, tá bom? Eu vou estar entrando em contato por e-mail, avisando aí que a pessoa ganhou. Então fique ligado no e-mail que eu vou enviar para vocês. Eu espero o retorno. O e-mail eu pretendo enviar ainda hoje para vocês. O Ariel, eu sei que tá aqui, então é bom demais já saber que o e-mail dele tá mais do que confirmado, né? Mas os demais eu preciso confirmar o e-mail, entrar em contato e tal. E é isso. Muito bom. Valeu mesmo pela participação de cada um de vocês. E eu espero, quem sabe aí, na segunda turma também, ver algum rosto de vocês lá participando também do curso. Vai ser muito bom. Então fique ligado, a vaga vai ser dia 22 de janeiro. Nós vamos abrir as vagas, né, para nova turma, para segunda turma, e vai ser sensacional, cara. Vamos quebrar tudo aí, vamos dominar esse mundo aí, esse universo do design. Beleza? Valeu mesmo, muito obrigado, muito divertido. Alegra ainda mais. É isso aí. Se não quiser, passa para mim. Temos aí o Paulo. Parabéns a todos que participaram do sorteio. Galera, vocês que querem também conhecer um pouquinho mais a fundo aí o Photoshop, o Affinity Design, se inscreve aí no canal do Breno, Acesso Design, vale muito a pena. Estarei na segunda turma. Valeu, Alexandre. E agradeço aí ao Superchat e aos membros que chegaram no canal. Galera, no mais, feliz demais por todos vocês que ganharam e por vocês também que não ganharam, que vão ter a chance de entrar em janeiro. Então, vejo vocês
na live de amanhã. Espero amanhã conseguir fazer uma live para vocês sempre no mesmo horário, às 11 horas, porque é o nosso encontro, a nossa rotina aqui no YouTube. Tá bom? No mais é isso, forte abraço e nos vemos no próximo vídeo. Deus abençoe a vida de cada um de vocês.